Perdi mais uma vez, é. É assim mesmo. Mas na próxima eu ganho, com fé em Deus. A gente vai treinar aí, a gente vai treinar aí. De em frente. Próximo. Porra! Três vezes. 1-0, 2-1 e 2-1. Era pra sair que agora é outro. Você deu um gol, né? 2-1 com um gol dado. Pra fechar agora. Pra fechar. Eu vou fechar a pele toda aqui. Pra fechar.